Gente, vamos falando agora sobre o Novembro Azul. O número de diagnóstico de câncer de próstata, gente, caiu entre 2020 e este ano. Os especialistas acreditam que a redução ela está ligada a exames preventivos realizados aí no último ano em virtude da pandemia, viu? Que afastou muitos homens aí dos consultórios médicos. E para resgatar esse público, uma série de ações vem sendo realizadas neste mês de novembro, que é considerada aí o Novembro Azul. Desconstruir barreiras para incentivar o homem a cuidar de sua saúde é a meta da campanha Novembro Azul deste ano. O objetivo é romper tabus e levar os homens para dentro dos consultórios. Neste ano, a campanha quer que o homem procure uma unidade de saúde para se cuidar, já que a pandemia afastou a população masculina das consultas de rotina, conforme explica o médico urologista Tarso Ferraz. A incidência de câncer de próstata estava aumentando 10% ao ano nos últimos anos, né? Por quê? Porque a gente faz mais rastreio, a gente descobre mais. E aí, com isso, as pessoas têm um diagnóstico de câncer de próstata cada vez maior e cada vez uma forma mais precoce. Isso é muito bom. Mas no ano de 2020, a gente teve uma queda de 20% dos diagnósticos por conta da pandemia. A pandemia, as consultas urológicas no SUS diminuíram em torno de 33%. Então, assim, isso também aconteceu nos consultórios, uma forma um pouco menor, mas aconteceu. E aí, desse ano, a gente também já teve mais 20% de queda em relação já ao ano passado. Então, assim, a gente tinha uma expectativa de diagnóstico de 65 mil casos de câncer de próstata para esse ano. Mas até agosto desse ano só tinham sido 20 mil. Então, assim, a gente tem mais uns quase 45 mil diagnósticos para fazer esse ano de pacientes que provavelmente vão vir a ter a doença, só que talvez não descubram, entendeu? Então, talvez a nossa estatística desse ano volte a ficar baixa por conta de falta das consultas. Então, esse ano a campanha é muito importante, entendeu? Porque a gente precisa recuperar muita gente que não foi na consulta durante o ano todo, né? O Instituto Nacional de Câncer estima que 65 mil homens devem ser diagnosticados com câncer de próstata neste ano no Brasil. A doença ocupa a primeira posição no país e atinge principalmente homens a partir dos 45 anos. Em Mato Grosso do Sul, estima-se que apareçam por ano 1.100 novos casos da doença para cada 100 mil habitantes. Por isso, a importância de realizar consultas de rotina em uma unidade de saúde. A Sociedade Brasileira de Urologia recomenda que todos os homens iniciem o rastreio do câncer de próstata a partir de 50 anos de idade. E aqueles homens com fatores de risco que iniciem aos 45 anos de idade. E mesmo aqueles que não têm risco nenhum, ainda assim a gente observa algumas pessoas apresentando câncer em idades menores do que 50 anos. Então a gente fala, eu costumo recomendar assim, que todo mundo comece pelo menos com 45, né? Idealmente, ou você faz a partir de 40 anos pelo menos uma avaliação para o urologista te estratificar, ver qual que é o seu risco, e a partir daí de 45, conforme o seu médico orientar, mas praticamente todo mundo, ideal uma vez por ano. Para isso, a Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas segue até o final deste mês com uma série de ações voltadas para a saúde dos homens nos postinhos da cidade. A programação inclui as unidades de saúde Miguel Nunes e Santa Rita nesta quinta-feira. No sábado, dia 20, as ações serão nas unidades do Interlagos e Maristela.